na descrição. Estás com que idade? 48. 48. Parece ser 35, não é? Qual é que é o segredo da juventude? Eu acho que é mantendo assim alguma lucidez, mantendo uma ligação grande ao desporto e continuando a treinar jovens. Permite-me manter alguma estupidez, isso é importante, mas permite manter-me atualizado sobre o que é que está a passar, sobre manter aquela vivacidade. Acho que manter a ligação a um grupo jovem, a uma equipa, acho que ajuda imenso a cabeça a ir ficando mais atrasada, felizmente. Ok, mas está aí um tópico interessante, que até onde é que tu podes ir na loucura com eles? Imagina, foram para os copos todos a seguir ao Mundial, como é óbvio, certo? Foi, mais ou menos, foi tudo muito calmo. O que é mais ou menos? Ai, que mentira! Não. Ai, que mentira! Foi. É verdade, houve festa, como tinha de haver, como não podia deixar de ser, e ficámos mais 2 dias em Toulouse. Mas o jogo acabou muito tarde e quando as coisas começaram, ou quando as coisas iam começar, já não, e era um domingo à noite, portanto a festa foi feita dentro do grupo, grande parte dessa festa, portanto, mas chega ali a um ponto em que, sendo treinador, em que os jogadores têm de ter o espaço deles, portanto começamos uma festa juntos, mas claramente há um momento em que pelo menos considero eu, que como treinador tenho de saber sair, porque depois eles é que têm de fazer a festa deles a maior parte do tempo. Pode haver um bocadinho de abusos, não é? Aquela coisa de à vontade, não é à vontadinha, exato, está aqui o treinador. Yeah, mas acho que é importante estarmos juntos, é muito importante estarmos juntos nos momentos bons, mas também nos maus. Às tantas ninguém se esconder, e quando são os momentos bons para partilharmos esses momentos juntos e celebrarmos em conjunto, mas realmente quando chega a um ponto depois podem começar alguns excessos e é bom que os aconteçam, porque uma equipa também se constrói muitas vezes fora de campo. Portanto, dentro de campo as coisas acontecem, fora de campo as coisas ainda se podem unir mais, não só nos pós-jogos, em questões noturnas, mas principalmente no pós-jogo, havendo uma união mais forte. Mas acho que é importante depois o treinador saber sair, deixar os jogadores no espaço deles para eles poderem também soltar-se de uma maneira em que podiam sentir-se um bocado presos ou limitados por um olhar mais pois, mais eles agora, vão lá agora jovens, façam as vossas coisas, ser pessoas normais, fora de institucionalismos. Eles tratam os treinadores por coach, por mister, os nomes, é os nossos nomes, não é como no futebol. Não, há completamente, há uma ligação muito próxima, há uma ligação mesmo muito próxima, sabemos muitas coisas uns dos outros, entramos algumas coisas nas vidas uns dos outros, e então, principalmente nesta parte do Mundial em que tivemos quase 4 meses juntos, há muito mais para além do que uma relação de treinador-jogador, e acho que também é assim que tem de ser, pelo menos é assim que eu vejo a minha... Eu não sou profissional de rugby, não sou profissional de desporto, isto é um hobby, que hoje em dia às vezes já não sei bem se o meu hobby é a minha profissão, se o meu hobby é o meu hobby, mas claramente que se não houver essa ligação, essa aproximação mais pessoal, sabemos o que é que cada um vive, o que é que cada um respira, o grupo também se torna mais difícil de construir. E eu acredito muito que quando o grupo é forte, vamos ter uma equipa forte. E se esse grupo é um bocado frágil, as coisas depois, quando começar a dureza, quando o jogo começa a apertar, quando começa a ser tudo difícil, as coisas partem. Pois, se não houver ali aquela base, não é? Aquela base acima de tudo de empatia, de confiança uns com os outros, quer dizer, isto está aqui muita psicologia envolvida. E às tantas não é preciso falarmos de amizade, porque não é preciso, às vezes não podemos confundir muitas vezes o espírito de equipa com amizade. Nós podemos ter um espírito de equipa forte, em campo lutar muito e ser muito unidos, mas a verdade é que não precisamos de ser todos amigos. Estamos a falar, o rugby tem um grupo grande, nós agora de jogadores do Campeonato do Mundo tínhamos 33, não é normal que sejam todos amigos, mas é muito normal que e tem de ser, que se respeitem todos muito, que compreendam as diferenças uns dos outros, e que é compreensível que haja algum tipo de grupos, mas que eles têm de respeitar, e quando chegamos ao treino, quando chegamos ao jogo, que se matem todos uns pelos outros. Pois, isso é um ponto muito interessante, hein? Que a malta pensa que isto é tudo só camaradagem, não sei o quê, mas é normal que haja picardias, é normal que haja preferências, é normal que se calhar 5 ou 6 vão sair mais juntos e depois os outros sejam, aquele ali como teammate é uma coisa, quase a nível de batalha, vamos todos juntos para a batalha, mas quer dizer, não temos que ser todos os melhores amigos. E até porque aqui temos questões de faixas etárias, é importante, temos jogadores mais velhos, jogadores muito jovens, neste grupo da seleção. O jogador mais velho tem que idade? Tem 36 anos, e o mais novo tem 21, portanto é normal que haja aqui algum tipo, o de 36 já tem filhos crescidos, o de 21 ainda está longe de pensar sequer do que é que será, como é que será essa vida, portanto. Mas o que é importante é que o de 36 arrasto o de 21 para alguma responsabilidade e o de 21 arrasto o de 36 para algum disparate, para alguma estupidez, e que isso os mantenha unidos. Agora, quando chega àquele ponto em que estamos fora do campo, estamos fora do jogo, estamos num período, num dia off, por exemplo, é normal que o de 36 queira fazer uma coisa e o de 21 até queira fazer outra, e portanto isso obriga-os cada um a ter um grupo que queira fazer as suas preferências. Portanto, mas... isso é natural e é uma coisa que trata. Nós não temos de ser todos iguais, não temos mesmo de ser todos iguais. E acho, pelo menos no rugby, quando eu jogava e quando jogava na seleção, havia muito, se calhar, aquele protótipo, temos de fazer todos o mesmo. Hoje em dia, claramente, não é assim, e acredito muito nisso, em que temos momentos em que temos de ser todos iguais e temos de fazer todos a mesma coisa, mas a maior parte do tempo temos de ter alguma parte do nosso conforto e devemos, até mesmo no próprio treino, até o próprio treino não precisa de ser igual, temos de diferenciá-lo consoante as posições do jogo. Portanto, um pilar, que é o jogador que está nas melês, que é aquele que forma nas melês e que está ali a lutar, não tem de ter as mesmas características físicas, nem o mesmo tipo de treino do que um jogador que está numa ponta em que a sua principal característica será o sprint. Portanto, tudo isto também envolve tipos de treino diferentes. Portanto, acho que a individualidade deve ser preservada, mas depois como é que isto faz o gel, como é que isto tudo se une para construir uma equipa forte, aí é que está o segredo e a ciência. Epá, que fixe. E será que é da equipa com maior heterogeneidade de idades, por ser uma equipa que não é tão profissionalizada, não é, como as outras? Olha, isso é uma boa questão que eu também... Eu sei que... Ou seja, nós temos aqui uma questão... Vou contextualizar um bocadinho. Ou seja, aqui o que é que trava uma pessoa... E vamos ser francos. O que é que trava uma pessoa... ou melhor, o que é que faz alguém continuar nesta vida? Que é mesmo assim. Porque a maioria deles depois vêem que não é a nível monetário, não é? Porque ninguém vai enriquecer. Acho eu, não é? Estou a falar bem? Estamos a falar, o grupo que estava em França, metade dele é profissional de rugby, vive disto, faz vida do rugby. Ah, está bem, eu não sabia disso, ok. Não estamos a falar de valores como o futebol, atenção, ou pelo menos de futebol de topo de seleções, estamos a falar de valores inferiores, mas que permitem ter uma vida, e principalmente durante este período em que estão ativos. Ah, ótimo, ok, não, isso é bom saber, isso é bom saber. Nós metade, aliás, o campeonato do mundo, nós devíamos ser, provavelmente, se calhar nós e o Chile, as equipas mais amadoras. Todas as outras equipas são altamente profissionais. Hoje em dia, o campeonato francês é um campeonato que roda milhões. Continuamos sem falar de comparar com o futebol, mas uma equipa de topo francesa pode ter um orçamento à volta dos 60 milhões por ano. Portanto, não sei porque, pensei que... Quer dizer, sei porquê, porque nos últimos anos seria provavelmente essa a maior realidade. Sim, mesmo quando eu joguei um bocadinho, quer dizer, aqueci ao banco, mas eu tinha perfeita noção que era um desporto bastante amador que, aliás, sempre foi por isso que nós demos todo o valor do mundo, principalmente então quando vimos aquela malta toda abraçada a cantar o hino nacional, quando foi aqui 2007, não é? Não, aí era o grupo, aí era amador. Exato, ou seja, nós crescemos a saber que a seleção era amadora e que era paixão que estava ali a levar aqueles jovens completamente, e já não tão jovens na linha da frente. E eu tinha aqui a ideia de que, por causa de ser a paixão que te faz continuar ou travar e não necessariamente o benefício monetário, era por aí que eu estava a perguntar se era por isso que a equipa era tão heterogénea, porque de facto então havia malta que ainda tinha quase 40 anos e ainda estava naquela de não, enquanto eu durar vamos embora. É muito esse o espírito. E com 20 anos. É muito esse o espírito. Em 2007 efetivamente era um grupo completamente amador, em que partimos e conseguimos um apuramento realmente histórico e que fomos para o desconhecido, em que a preparação foi a melhor que nós podíamos ter na altura, mas não podemos comparar com aquilo que já se consegue fazer hoje em dia. Mesmo com este grupo sendo parte dele profissional, continuamos a ser os mais amadores que estavam no campeonato do mundo, como eu tinha dito. Estamos equipas como a França, a Inglaterra, a Nova Zelândia, acho que são a Irlanda, que tivemos a sorte e o privilégio de fazer um treino com eles no Algarve. Tivemos uma sessão de treinos em que vimos, pô, isto realmente é outro nível, estamos a falar outro nível de intensidade, outro de ritmo, outra fisicalidade e outro tipo de trabalho como equipa, que são tudo a 200 à hora, dentro de campo e fora de campo. Portanto, estamos a falar de um nível muito diferente. Aquilo que nós encontramos mesmo em 2007, então, estamos a falar da água para o azeite, não tem nada a ver. Este ano já estamos a falar de Portugal a tentar se aproximar a nível de competitividade das equipas altamente profissionais. Portanto, nós acabámos por perder com a Austrália, mas encostámos a Austrália às cordas, sendo a Austrália uma das equipas de topo mundial, e nós com a nossa equipa parcialmente amadora e que joga um nível inferior, joga um campeonatos de nível inferior. Batemos as Fiji, que aquela equipa, são todos fijianos, mas que jogam todos nos melhores campeonatos e nos melhores clubes europeus, portanto é uma super equipa, e que se viu que ganhou a Inglaterra no jogo antes do Campeonato do Mundo, bateu a Austrália, não ganhou a Gales por acaso, e depois perde com a Inglaterra novamente nos quartos de final, num jogo muito dramático. Portanto, o nível a que os nossos jogadores conseguiram motivar é qualquer coisa de espetacular, em que a preparação, e até a própria Geórgia, que é a equipa com quem nós se calhar jogamos mais, é uma equipa altamente profissional, que os jogadores estão todos no top 14, que é a primeira divisão francesa, que é se calhar o campeonato mais profissional do mundo. A equipa toda joga nessa competição, e a equipa que encontramos neste Campeonato do Mundo era uma equipa muito séria, o que nos faz acreditar que os 4 meses em que vivemos como profissionais, porque estivemos juntos durante esse período, todos abdicámos de tudo o resto que era a nossa vida, tivemos 4 meses a treinar, a passar por várias situações, tivemos a treinar em Lisboa durante um mês, tivemos no Algarve, tivemos nos Pirineus a fazer treino em altitude, e foi muito treino mental, porque aí foi muito duro. Notas mesmo uma grande diferença? O ar rarefeito. Não, o ar é duro, e para além disso acabámos de fazer também lá uns treinos dentro de câmaras hiperbáricas, a simular ainda mais altitude, a fazer treinos físicos intensos, portanto, mas aí eu estava a dizer nível psicológico, porque depois tudo o que estava condicionado, condições de treino muito boas, mas tudo o que estava anexo foi duríssimo, de frio, de neve, os quartos não eram espetaculares, a comida não era espetacular, portanto fomos surpreendidos com muitas coisas que nos deram alguma resiliência também. Caramba, 4 meses. Tivemos 4 meses e engraçado, portanto a Geórgia, que é a equipa com quem competimos mais, tínhamos jogado a final do REC, que é o campeonato da Europa que existe todos os anos, que jogámos a final com eles e perdemos por 20 e tal pontos. Uhum. E num jogo fomos dominados fisicamente, competimos. Vocês perceberam a nível de preparação física, a nível de fisicalidade, da resistência que eles tiveram, arrumaram connosco no fim. Chegámos ao Campeonato do Mundo depois de 4 meses a viver, a treinar, a respirar como profissionais, e acabámos por ter um jogo que acabou por um empate. Podia ter caído para o nosso lado, também podia ter caído para o deles, mas num jogo em que nós até os dominámos fisicamente, portanto revela que este tipo de trabalho, tu não me digas que a preparação física vale a pena, hein? Músculo, ferro vale a pena, não acredito. Ferro, corrida, toda esta combinação. E tu, sim, nós temos uma, chamemos-lhe uma desvantagem genética, principalmente quando falas dos georgianos, em que putos de 9 anos já têm barba e não sei o quê. Completamente. E pá, isso deve ser muito complicado. Um gajo de repente olha para, até a nível de intimidação, quer dizer, tu vês nós somos, vá, não quer dizer que não haja gajos grandes e fortes e musculados, mas de repente vês os georgianos a entrar, deve ser do género. Não querendo passar para a parte pessoal, porque acho que é muito mais rico falarmos de todas as outras coisas. Então eu quero saber a tua experiência. Não, mas que eu lembro, na minha geração, quando entrávamos em campo com uma série de equipas, até no Campeonato do Mundo em 2007, diziam, como é que foi entrar em campo com os All Blacks, com a Nova Zelândia? Eles são gigantes. Nós costumamos jogar com jogadores muito maiores, os georgianos, os romenos, são muito maiores. Agora, a diferença está a ver é na intensidade, na velocidade da ação, na velocidade com que executam. Aí é que está a diferença, porque nós, sabe, então a minha triste figura, tenho meio metro, a competir sempre com gigantes, eu e a nossa genética condiciona-nos muito, como estavas a dizer. Felizmente hoje em dia já temos alguns miúdos que até já são bastante grandes, mas mesmo assim continuamos a ser, a maior parte das vezes, mais pequenos que os outros, mas realmente a nossa raça portuguesa tem características lutadoras inacreditável. Temos um coração, temos uma cabeça muito forte quando acreditamos. E eu, muito me engano, tenho aqui uma foto tua precisamente a jogar contra os All Blacks. Os All Blacks, exato. Isso foi em 2007. Esse é o Jerry Collins, infelizmente já morreu. Jogava em França, no Toulon, teve um acidente de carro. Sim, mas este jogo foi um jogo épico. Foi em Lyon. Foi um jogo que nos fica para a memória. E estou aqui a reconhecer algumas caras. Presumo que aqui seja o Gonçalo Uva. É o Gonçalo Uva, exato. E aqui há alguns Mateus, não? Esse é o Diogo Mateus. Pois é, o Gonçalo Malheiro, aí à frente do Diogo. Era o André da Silva, ali com o cabelo mais comprido, que era um lusodescendente. E esse jogador, não sei se é o Diogo Coutinho. Assim, meio de lado. Ah pá, que fixe, meu. Qual era a sensação do embate destes contra um animal destes? A verdade é que quando nós jogámos... Sentias diferença mesmo na placagem, na pancada? Sim, muito. Era mais técnico ou era mesmo violento? Mesmo, era duro, era muito forte. Mesmo com um jogador grande, a jogar, como está a dizer, jogámos com georgianos ou romenos, que eram jogadores muito fortes fisicamente. O embate, nós estávamos à espera deles e sabíamos que ia doer, mas sabíamos que eles iam cair. com os neozelandeses e com a intensidade e com a potência com que eles entram, eles batiam e era difícil agarrá-los. Neste jogo devemos ter tido uma série de placagens falhadas. A verdade é que com esta geração agora isso não aconteceu. A vitória que temos com as Fiji deveu-se a uma defesa inacreditável, uma disponibilidade física, uma disponibilidade mental, um coração gigante e conseguimos ter um equilíbrio, que é uma coisa que sempre falámos, que o Patrice, que era o nosso head coach, que recentemente saiu... Lagisquet, exatamente. Lagisquet, só para treinar o meu francês um bocadinho, só para... que eu falava sempre em controlar as emoções e ser muito mais frio, sermos muito mais cerebrais. Eu sou muito emotivo, se calhar até a ver com a nossa, raça de muito coração. E a verdade... Deram-se sempre muito bem. Exato, não posso dizer o contrário. Não, mas houve momentos melhores e outros momentos menos melhores. Sentes que por ser... e agora só falando a nível geral, não quer dizer que fales especificamente dele ou de outra pessoa qualquer, mas poderá haver uma noção de, por ter outra cultura ou vir de outro país, não conhecer tão bem a gente portuguesa? Sentes que fizeste ali um bocadinho a liaison para... francês. Sentes que fizeste ali a ligação para entender um pouco melhor a raça portuguesa? Sim, há questões culturais que são sempre diferentes. Pois, isso não há como fugir. Porque dizer um português para ser frio, não é? Não é fácil. Mas mesmo os franceses também são latinos, mas a verdade é que são menos latinos que nós, e isso tenho vivido isso. Não são, se calhar nós... Os próprios italianos têm muito mais o coração ali à pele, os espanhóis, até mesmo os sul-americanos, vemos os argentinos, os uruguaios, muito parecidos connosco nesse aspecto, que é muito coração. E nós, se calhar, foi uma grande evolução que tivemos, de controlar muito o nosso coração. Mas voltando atrás no que estavas a dizer, na questão de nós darmos bem ou darmos mal, nunca nos demos mal, mas a verdade é que, e acho que isto é completamente normal, e aceitamos, e eu aceito isto de uma forma muito tranquila, que é, nós trabalhando num grupo, vamos ter sempre atritos. Se não estivermos é que é estranho, atenção, porque se eu concordar sempre contigo, ou até agora nesta nossa conversa muito relax, muito tranquila, tem de haver pontos que vamos discordar, e é bom que isso aconteça para chegarmos aqui a um meio termo. E num staff de um desporto, que é um desporto que é físico, que mete muita intensidade, em que mete objetivos, mete disputar um campeonato do mundo, mete ganhar jogos num campeonato do mundo, as pessoas vão sentir a pressão, e sentindo a pressão, quando há pressão as pessoas também se revelam, uns escondem-se, outros crescem, outros querem controlar, outros não se querem expor, porque depois, se a coisa falhar, pode-lhes ser apontado o dedo. E aí eu acho que é nesses momentos em que as pessoas mostram o seu verdadeiro eu, e acho que isso é tão importante. Mas também é importante não concordarmos, e muitas vezes discordamos, e tem que haver atrito quando se sobe a fasquia. Se quiseres manter as coisas como sempre tiveram, é uma coisa, ok? Vamos ser amenos, vamos ser neutros. Mas quando estamos a subir a fasquia, por cima, num desporto destes com um calibre tão físico, tem que haver atrito, tem que haver qualquer coisa, tem que haver... É importante. E até dentro do próprio grupo de jogadores, quando estamos a treinar, também tem de haver atrito, porque estamos a treinar fisicamente, estamos a bater. Há jogadores que estão contentes porque vão jogar, há jogadores que estão descontentes porque jogam menos ou nem jogam, há uns que estão magoados, outros não querem mostrar que estão magoados porque querem fazer parte do grupo. Portanto, há muita... Isto é pior que um Big Brother, sinceramente. Há muita pressão dentro de cada um, dentro do staff, portanto... E aqui a melhor forma de conseguir chegar ao sucesso é saber gerir as pessoas, saber gerir todas estas emoções, para que todo este turbilhão se possa canalizar para um objetivo comum. E acho que isso foi conseguido. Como te disse, nem todos os momentos fomos melhores amigos, nem todos os momentos concordámos, mas a verdade é que todo o trabalho que fomos construindo conseguiu ser canalizado para um objetivo. E isso hoje em dia, cada vez encontro um jogador, encontro um elemento do staff que esteve presente e que viveu esta aventura, que viveu estes momentos. Nós sabemos o que é que passámos, sabemos o que sofremos, porque foi duríssimo, foi momentos muito duros de trabalho, de sentir a pressão, e coisas dificílimas, de jogadores que nem sequer jogaram um minuto no campeonato do mundo. Como é que falamos com eles depois de 4 meses de preparação, não é? E os jogadores, e é normal, quem sofre mais são eles, porque acabam por não jogar, mas passar-lhes essa informação, passar-lhes isso, como é que... são situações psicologicamente duríssimas, mas é de uma riqueza humana brutal, mesmo, brutal. Mas a parte do atrito, eu acho, quer dizer, um atrito com respeito, não andamos à pancada, nem a apontar dedos, nem temos de ter respeito na forma como conduzimos esse processo, mas o atrito faz parte da relação, não é? Não... Até porque vamos ser francos, quer dizer, cada um vem de cada background e se calhar há uns que estão a jogar num nível, tal como dissemos há bocado, mais profissionalizado. Poderiam vir com aquele nariz empinado, aquela pequena coisa que é de género, olha, este agora está-me aqui a dizer para fazer assim ou assado. É perfeitamente natural que então vocês, muito do vosso trabalho tenha que ser então alinhar então essas expectativas e alinhar esses corações. Tu sentes que o trabalho técnico é aquilo que anula teres que usar tanto o coração, ou seja, umas pessoas, às vezes nós temos que usar mais o coração, e eu digo isto a um aluno meu que estamos a trabalhar para ele eventualmente fazer uma maratona, que é uma coisa que ele já fez no passado, mas agora estamos a trabalhar para lá chegar, e eu sei que ele tem coração, e eu sei que com o coração ele vai correr a maratona, porque ele vai se calhar começar a pensar no filho, ou uma cena assim, e ele vai correr até se matar, mas eu quero que ele utilize pouco o coração, ou melhor, eu quero que ele consiga correr a maratona sem nunca ter que recorrer ao coração, mas quero que depois utilize o coração para ter um resultado ainda melhor do que seria fazê-lo só tecnicamente. Tu sentes então que há aqui um bocadinho de... E se calhar na pré-época, será que aquilo que vocês fizeram foi também limar um pouco mais a parte técnica para depois, epá, o coração, se calhar já não precisamos tanto de acender porque eles são um bocadinho mais acesos nesse departamento? A técnica é essencial, não é? O coração, quando estamos num jogo 50-50, não tenho dúvida que quem quiser mais vai ganhar. Estamos com equipas muito equilibradas em que tecnicamente as duas se igualam, quem quiser mais, quem tiver mais coração vai ganhar. Portanto, aqui muitas vezes, e durante este período em que tivemos juntos com o Patrice, como estava a dizer, acho que aprendemos imenso a fazer a nossa gestão emocional, em que, por exemplo, uma coisa que falávamos muito e que se tiveres um clipe, por exemplo, o nosso hino. Nós sentimos muito o hino, é tramado, não há como não o sentir, o hino português. Nós, em 2007, nós vivemos o hino e pronto, e foi uma marca de 2007, foi a forma como entoámos o hino, como representámos Portugal. E agora se tu vires... Pronto, é este o vídeo? Sim, esse é um de 2007 do hino, que foi o que nos marcou, foi a nossa... Foi este aquele vídeo que... Pá, eu tenho ideia que é este, que até me faz chorar. Está a ter sido a do jogo com a Nova Zelândia. Eu vou pôr sem som agora, mas depois em pós, caralho, colocamos com som. Em que vivemos muito, não é teatral, não é teatral, isto é sentido, vem mesmo de dentro, e que depois comparar, vem aqui muita coisa à cabeça, vem a família, vem tudo o que passámos, então num estado, vivendo isto de uma forma mais amadora, tudo o que fica para trás, para nós conseguirmos chegar a este momento antes do kick-off e estarmos a viver estes momentos, vem muita coisa à memória, vem muita... Já estou todo arrepiado a olhar para os gajos, estou mesmo a olhar para isto, para o Kiki, aí é como caraças... Vem muita coisa à cabeça e agora se vires em 2023... Estou todo arrepiado, caraca. Se calhar é porque conheço a música. Ai, é que caralho. E o meu pescoço estava maior também, nesta altura. Ai não, pois, pensaste assim, vamos jogar contra a Nova Zelândia, já terá pescoço. Como é que será estar numa melee com aqueles animais? Mas pronto, tu sendo 3/4, obviamente que... Aí é brutal, muito bom, é pá, muito bom, fogo. E se vires em 2023, por mais que nós falássemos, vamos tentar manter as emoções fora, vamos controlar o hino, depois tu vês em 2023 e era impossível, tinha jogadores a chorar, tinha jogadores a viver, a vibrar, e isso era uma coisa que discutíamos muito, era a forma como entrávamos, e muitas vezes entrávamos em campo não da melhor maneira, ou não tão, se calhar não tão focados a cometer uma série de erros, e às vezes achávamos que, bom, se calhar entramos com muita emoção nos jogos, que a forma como vivemos o hino, e era uma coisa que era discutida, a forma tão intensa como vivemos o hino, nos tolda-nos ali um bocado depois a mente quando começa o jogo, e se calhar temos de tentar ser mais frios e até desenvolvemos técnicas, porque como é que nós restringimos ali as emoções a cantar o hino? É impossível, não dá, o hino é o hino, lutamos pelo nosso país, não há como bloquear isso, mas ao fim de 2 jogos que pensámos, bom, nós não conseguimos controlar tanto se calhar as nossas emoções, vamos pensar numa técnica para depois do hino nos voltarmos a focar. Portanto, em reagrupar outra vez, acalmar as emoções, começar a ser mais cerebrais novamente para quando começar o jogo termos mais ali spot on. E havia alguma técnica específica, sei lá, exercícios de respiração? Juntávamos, falámos de exercícios de respiração, falámos também outras vezes de tentar fazer exercícios para bater novamente nos sacos, para nos obrigar a focar no que é a técnica, seja, do contacto. Focar mesmo na técnica, onde é que coloca o pé, portanto, onde é que coloca a cabeça. Retirar a cabeça do que era a emoção do hino para voltar a meter no que é o foco do jogo, o que é o nosso objetivo. Afunilar a concentração, isso é muito bom mesmo. Por falar em afunilar a concentração e por falar em bater, em bater nos batentes, vamos falar um bocadinho da placagem. Tu, já agora, fazemos isto depois, vamos primeiro falar da placagem, que eu depois gostava de então mostrar alguns dos momentos que tiveste a delicadeza de partilhar comigo, dos melhores momentos defensivos deste Mundial, para as pessoas também saberem um bocadinho o que é o rugby. E nós falávamos também em off que a placagem é aquele confronto mais físico que até os pais dos miúdos assustam-se e pensam que se calhar quando chegam ali a uma determinada idade é aquilo que traz mais lesões, mas no entanto a placagem é uma coisa muito técnica. Portanto, como é que tu passas essa informação e o que é que constitui uma boa placagem? A placagem é uma essência do jogo e é uma das dominantes que tem de ser sempre trabalhada, portanto, não só pela necessidade de a utilizar em jogo. Por exemplo, no jogo com as Fiji, este último jogo, nós temos quase 200 placagens feitas nesse jogo, portanto é uma dominante que aparece a cada não sei quantas vezes por minuto, portanto é muito utilizada. E outra questão muito importante tem a ver com a segurança com que ela deve ser feita. E voltando à parte da introdução dos jovens no desporto e os jovens no rugby, é que muitas vezes os pais aproximam os filhos do rugby, deste desporto, pelos valores que representa, e a verdade é que é um desporto, não sei como são os outros, mas claramente o rugby está associado a valores muito, muito nobres e que nós queremos transmitir para os nossos filhos. E a placagem pode ser uma dessas dominantes que pode assustar os pais na introdução, porque o jogo, olhando para o jogo é físico, o jogo é duro, e que se a placagem não for bem executada, pode trazer lesões. E a verdade é que esse é um dos aspectos que é muito trabalhado pelos clubes nos jovens. Portanto, a placagem não é uma pessoa a tirar o corpo de qualquer forma, não é meter-se de qualquer forma, tem uma técnica correta, principalmente na forma como coloca o ombro e a cabeça, para proteger a cabeça, a cervical, toda essa parte, para não haver lesões. Portanto, e se temos uma placagem frontal, a cabeça e o ombro são colocadas de uma maneira; se temos uma placagem lateral, a cabeça e o ombro têm outra posição para se colocarem, de forma a que, quando a placagem é executada, a lesão não exista e o objetivo seja cumprido, que é meter o adversário no chão. Do atacante, neste caso. É aproveitando um bocado também a força do próprio atacante para nós usarmos em nosso favor. Agora, está aqui um vídeo, não sei se vai representar bem ou não, mas foi a primeira coisa que eu encontrei aqui no YouTube. Portanto, estamos a falar de, neste caso... Exato, portanto ele coloca a perna esquerda à frente e oferece o... Eu por acaso não sei porque, tinha ideia que era perna esquerda com o ombro direito. Aqui, mas se calhar fazer... aqui, sendo isto uma placagem lateral, a técnica não será tão bem esta, não será tanto esta, mas sendo uma placagem frontal, porque a placagem frontal implica que a própria perna fique quase entre as pernas do próprio atacante, para ficarmos numa posição mais dominante. Portanto, isto é uma placagem, porque, considerando frontal, como há bocado falávamos, é uma placagem pouco efetiva, portanto, em que o atacante vai ganhar a linha de vantagem facilmente. Em que nós, nestas situações, em que se queremos fazer, por exemplo, aqui, nesta posição, como está, olha, isto é uma boa imagem, em que a cabeça está bem encostada à bacia, o ombro está encostado e os braços bem apertados. Ali, naquilo que poderia faltar era um trabalho das pernas do placador para projetar o placado. Pois, porque ele está ali tão de lado que ele só vai resvalar. Exato, ele está lateral. E então, aí falamos então daquilo que é uma placagem com dominância. Como é que é uma placagem dominante. Dominante. Nós temos as placagens. A falha de placagem, a placagem não é concretizada. Podemos ter placagens não efetivas, temos efetivas e podemos ter dominantes. A não efetiva, em que o placado... O jogador que é placado, portanto, o atacante cai para dentro da nossa equipa, para o nosso lado. Portanto, em que o ataque ganha o controle sobre a linha de vantagem. Portanto, é uma linha imaginária, que era a linha que é criada quando há a colisão. E, portanto, a partir daí, quando há a colisão, começa uma guerra, que é para que lado é que cada um vai cair. E nós queremos, como defesas, queremos sempre que a queda do atacante seja no nosso sentido positivo. Portanto, para dentro do campo do atacante. Okay. E o atacante vai querer o inverso. E portanto, ou então pode ficar no mesmo sítio. Se ficarmos no mesmo sítio, já não é mau para a defesa. Aí chamas o que? Placagem? É uma placagem efetiva. Efetiva, pronto. O que nós queremos é fazer muitas placagens dominantes, em que placamos... Mas conquistar território. Conquistar território, porque aí torna mais fácil o apoio da defesa e torna mais complicado o apoio do ataque, porque em vez de se deslocar para a frente, vai ter de se reagrupar e vai ter de recuar para voltar a atacar, portanto... Portanto, tu dirias que então normalmente os melhores momentos defensivos é quando foi salvo um ensaio, ou seja, estavam quase a fazer um ensaio, não é? Exato. A converter um ensaio e há uma estratégia defensiva tão boa, uma fisicalidade que permite então bloquear e anular esse ensaio. Acho que há situações defensivas perto da linha de ensaio em que o ensaio é salvo mesmo em cima da linha da área de ensaio, em que devem e são comemorados como se do ensaio da própria equipa se tratasse, porque aí temos um efeito psicológico grande, em que é, não só a equipa que te está a atacar não conseguiu marcar em extremo ataque, e em que ficam frustrados porque tiveram ali a bater e acabam por não conseguir marcar, e como tens o efeito psicológico da equipa defensiva que sente, nós somos imbatíveis, ninguém passa por nós, portanto, porque por isso é que para mim, eu digo, quando comecei a treinar, e no período em que treinava muito os sub-20, dizia sempre que a nossa arma tem de ser a defesa. E hoje em dia o rugby, o ataque, e Portugal joga um jogo, atacamos e marcamos ensaios espetaculares, com uma fluidez, com uma velocidade, mas nós ganhamos às Fiji porque defendemos muito e defendemos bem. Portanto, a defesa é grande parte da vitória, porque para além da parte efetiva do jogo, a parte psicológica é extremamente importante. Uma equipa que te está... E nós... Todo o campeonato do mundo jogámos contra equipas fisicamente muito superiores. Chegamos a este último jogo com as Fiji, depois de dominar a Austrália, depois de fazer um grande jogo com a Geórgia, com gigantes, chegamos às Fiji, que eles são enormes, são muito maiores que nós. E eles sentem, ou quase todas as equipas sentiam, que nos iam ganhar na fisicalidade, claro, iam-nos ganhar no embate, que os portugueses são pequeninos, eles podem defender bem e até somos reconhecidos por defender bem, mas vamos chegar ali, ao fim do jogo, ali para a segunda parte, nós já lhes batemos tanto que eles já estão mortos. E a verdade é que nós estávamos muito bem fisicamente e mentalmente, em que chegávamos ao fim do jogo e continuávamos a defender e a bater e a dar pancada como se estivéssemos no primeiro minuto. E isso é que eu acho que foi a grande riqueza. E isso a nível psicológico torna-nos tão fortes, tão convictos de que a nossa missão é aquela e que vamos defender, eles nunca vão passar, e o adversário vai achar, pô, estes gajos cansados, não me parece, não vai ser fácil passar por cima deles, portanto há aqui um... Bora ver aqui algumas situações da defesa que tu então enviaste, deixa cá só encontrar aqui a pasta, isto aqui está tão cheio de coisas que... Ok, portanto, momentos de defesa. Põe esse que é bom, exato. Rugby World Cup 2023, ok. Aqui é com a Geórgia. Isto é uma touche, não é? Sim, em extremo ataque, portanto a Geórgia está muito perto de marcar, está a 5 metros, e isto é uma das armas principais da Geórgia e muitas equipas, que é o chamado mole atacante, em que pela força e pela força bruta, com alguma técnica, tentam empurrar-nos. E nós foi um aspecto do jogo em que evoluímos imenso no último ano, principalmente, em que sofríamos muitos ensaios a partir deste momento do jogo, e no campeonato do mundo tivemos muito, muito fortes. E depois, como podes ver, Salgueiro, eles tentam-nos bater num jogo direto, a bater-nos fisicamente, e a verdade é que eles não conseguiram, visto a touche foi a 5 metros, e a 5 metros eles ficaram, e nós conseguimos recuperar a bola. Portanto, isto, fisicamente, para uma equipa caixa que nos vai destruir... Ali, o que é que implica ali recuperar a bola? Foi o quê? Quando os jogadores cobrem a bola... Se consegues pôr para trás... Agora aqui, portanto, estamos aqui, ainda está na posse, obviamente, na posse da Geórgia. Eles agora vão bater outra vez. Sim. E aqui há a placagem. Exato. Pronto, agora se puderes parar, a partir deste momento, se tu vires o jogador português que está aqui, estás a ver o 1 da Geórgia. Exato, por baixo dele está um com a bola. Português que chegou antes dele. Portanto, houve a placagem dos jogadores portugueses, foram 2 jogadores que placaram, que foi uma componente que treinámos imenso, que era, vemos muita placagem 1 contra 1, mas nós acreditámos, e foi um aspecto que treinámos bastante, foi, nós íamos ser muito mais fortes, íamos dominar muito mais o nosso adversário se metêssemos 2 jogadores a defender 1. Implica um mindset muito diferente, implica estarmos muito bem fisicamente, porque vamos ter de nos mexer muito mais, e implica uma agressividade muito maior. Portanto, nós trabalhámos muito isto em que vai um jogador muito baixo, como aconteceu aqui, e o segundo entra a nível do tronco para tentar ganhar a tal dominância na placagem, para tentar... Cuidado só que o microfone trá-lo contigo quando... Isto aqui com o jogo... Quando te entusiasmaste. Tranquilo, tranquilo, mas deu para ouvir tudo, sim, sim. E aqui o que acontece é que nós conseguimos metê-los, eles não avançaram, portanto eles não ganham esse encadeamento e esse momento de andar para a frente, e permite-nos ter algum jogador que vem de trás e vai buscar a bola. E aqui o que acontece é que o nosso estava disponível para tirar a bola e o Georgiano ficou agarrado à bola no chão. Portanto, é um momento defensivo de grande riqueza, em que não só os parámos a nível do Molo, que era um ponto que eles achavam que nos iam destruir, como o Molo vai ao chão, e começamos a defender perto, a 5 metros da nossa área de ensaio, num tipo de jogo em que no passado eles conseguiam marcar muitas vezes, e como além disso ainda lhes recuperamos a bola e conseguimos uma penalidade para nós. Portanto, é... um momento psicologicamente muito... Não, claro, e ali pertíssimo do ensaio. Vê como os jogadores celebram, estás a ver? E logo a urgência a querer jogar. Toma, isto foi quase um ensaio, foi uma grande vitória. Aqui contra as Fiji. Novamente um tuche. Vamos novamente tuche, eles ganham. E a partir daqui começa tudo. Logo uma boa placagem do Zé Lima. Estas gazelas a correr para eles são grandes, são rápidos, são fortes. Cada passada é tipo, bom, pronto, já foi. Mas ver eles muito, muito rápidos a atuarem. E agora... E lá está 2-1. E lá está os 2-1. E lá está o 2-1. E agora vai haver uma boa sequência de 2-1 novamente. Olha, 2-1. Mas aqui não dominante, estás a ver? Essa é a diferença. Viste a velocidade com que este set atacou o embate. Um baixo, outro de cima, novamente... E agora vai acontecer novamente. Muito bem coordenadinhos para isto acontecer. Pá, ainda por cima os gajos são rápidos, quer dizer, não é propriamente... E agora acontece exatamente a mesma situação. O jogador de Fiji, eles não conseguiram bater-nos fisicamente no confronto físico, acabam pois por querer jogar com outra opção e nós conseguimos recuperar outra bola. Portanto, aqui o final foi semelhante ao do jogo da Geórgia, em que eles batem, não conseguem, e há um momento em que nós vemos, agora é a nossa oportunidade, vamos sacar a bola. E eles ficam agarrados à bola e recuperamos nós. Epá, muito bom mesmo. Ainda temos aqui mais um ou dois momentos, portanto, novamente contra as Fiji. Aqui esta é a pena que recuperámos a bola na tuche, mas acabamos por perdê-la logo a seguir. E volta novamente um jogo muito físico, e eles grandes e fortes, e jogam bem, fazem bem este jogo. Há semelhanças do jogo das Fiji com o jogo da Nova Zelândia? As Fiji é um jogo muito imprevisível, eles são muito kamikazes, eles jogam, são de uma imprevisibilidade, de umas características. Ou seja, a Nova Zelândia é mais técnico, muito mais técnico, muito mais organizado. As Fiji é muito, jogam bem no caos, jogam bem na anarquia e na desorganização. Mas uma coisa também que é importante as pessoas saberem é que há raramente surpresas. Olha, esta é uma boa placagem. Bom. Este tipo é gigante, este número 3. Sim, sim, é gigante. E vês a nossa, e se vires aqui, a nossa mobilidade, se puderes, has de reparar agora, a nossa mobilidade, há uma placagem e vês toda a equipa, vês todos os encarnados a mexerem-se nas costas, tudo a trabalhar, tudo a apontar, tudo a ver onde é que têm de estar colocados. Comunicação. Muita comunicação, muita mobilidade, muita interação para perceber onde é que eu posso estar melhor para ajudar a equipa. Isso essa awareness é muito importante. Novamente, exato, lá vão eles outra vez, para a formação, e olha aqui. Eixe, muito bom. A partir deste momento, uma equipa muito grande fisicamente e que vê, pô, se estes anões estão a dar cabo de nós, eles têm de ficar psicologicamente afetados. Mas esta equipa das Fiji, apesar de ter as suas características do caos, é uma equipa muito mais europeia, porque já tem uma organização um bocadinho diferente. E vê aqui a pressão com que nós... E depois também temos de ter algum grau de loucura para este tipo de agressividade. Combate, não é? Pois. Olha aqui novamente. Bem, não, muito presente aquele reparaste, jogador que se não estou errado, é o mais velho da equipa. É o mais velho, o Francisco Fernandes. Cabelado de Jason Momoa. Se tu estás a ver onde é que esta jogada começou e já onde é que eles já recuaram e a quantidade de fases, se vires ali, eles geralmente... Bem, já viste a fisicalidade, a preparação física. E recuperámos a bola. Muito bom. Estás a ver? Ei, portanto, se virmos esta sequência, por acaso era uma coisa gira para vermos, é quantos minutos esta sequência demorou, mas quantas placagens aqui se viram, estás a ver? Quantas placagens é que viste os jogadores a fazerem? Olha, fisicamente eles têm de estar de rastos. Têm de estar de rastos. Muito bom, muito bom mesmo. Mentalmente, isto é de uma... de dar uma confiança e de fazer a equipa acreditar, que é qualquer coisa inacreditável. Temos aqui ensaio contra aí é o ataque, Fiji. Aí é de ataque. Agora passamos para o ataque para ver aqui algumas situações. Pá, estou a gostar tanto de ver as situações. Quer dizer, uma coisa importante, ao vivo. Pá, agora sim, se parares, vamos ver aqui esta situação. Sim. Portugal está a perder por 5 pontos com as Fiji. Faltam 3 minutos e meio para o jogo acabar. 5 pontos, portanto um ensaio são 5 pontos. Se nós marcássemos o ensaio, ficávamos empatados. Portanto, precisávamos do pontapé para passar para a frente. Portanto, o que acontece é, o jogo está a acabar, as Fiji têm a posse de bola porque eles marcaram, nós estamos para eles, eles recuperam a bola e estamos com o jogo a acabar e com uma fome de ganhar o jogo brutal em que se vê a atitude dos jogadores e que estamos a perder. E a verdade é que este grupo, esta geração que acaba este campeonato do mundo, isto é muito do destino português. Nós ficámos fora do campeonato do mundo do apuramento porque perdemos com a Espanha em Madrid e aí arrumou-nos as nossas hipóteses, íamos passar para trás no grupo e a Espanha aqui ia para o nosso lugar. Isto foi em março de 2022. Em março de 2022 o campeonato do mundo acabou para nós. Passado 2 meses descobre-se que a Espanha tinha jogadores que não podiam ter jogado pela seleção, um sul-africano que não era elegível, que não podia ter jogado. Então a Espanha perdeu pontos na classificação. Nós ganhámos a posição, subimos nós, não fomos nós que fizemos queixa desta situação, atenção. Foi a Roménia que fez queixa, porque passando a Espanha para trás, a Roménia ia diretamente. Okay. E o que faria com que nós fôssemos a um play-off. E portanto, vocês sabiam disto ou foi uma coisa que nem vos passava pela cabeça? Não fazíamos ideia. Não estávamos nem aí. De repente cai-nos a dizer, olhem, pode haver esta possibilidade. A Espanha aparentemente jogou com um jogador que não poderia ter jogado. E depois a Espanha, depois houve várias situações menos bonitas, que também se dizia que a Roménia tinha jogadores que não podiam... Pronto, aí outra situação. Mas pronto, o que aconteceu foi, nós estivemos fora do Mundial em março de 2022, mais ou menos em maio, afinal já estávamos dentro, e dentro de um play-off, que iria ser no Dubai em novembro. E portanto, e quando nós de repente estamos dentro, ganhámos uma nova vida. E o que é engraçado é que quando chegámos a esse jogo com a Espanha, nós tínhamos ido fazer um jogo à Geórgia, na parte do apuramento. Jogámos na Geórgia, ficámos na Geórgia a treinar uma semana e fomos diretamente para a Roménia jogar com a Roménia. Empatámos na Geórgia, que era um resultado que ainda a Geórgia não ganhava nesta competição há não sei quantos anos, se calhar há 10 anos. E muito menos em casa. Nós fomos a primeira equipa, ao fim de não sei quanto tempo, conseguiu um resultado, conseguiu que a Geórgia não tivesse um resultado positivo em casa. Acabámos depois por ir para a Roménia e tudo nos correu mal. Foi em pleno Covid, na manhã do jogo temos um jogador que dá positivo, fica fora, era um jogador influente na altura. O jogo depois começou-nos a correr bem, mas de repente as coisas colapsaram e acabamos por perder esse jogo. E depois tínhamos o jogo com a Espanha a seguir, em que precisávamos efetivamente de ganhar. Mas psicologicamente e mentalmente a equipa estava diferente. Tivemos uma semana de treinos antes da Espanha muito fraca e o jogo foi o reflexo dessa semana de treinos, em que as coisas não correram bem e o jogo foi muito mau. A verdade é que foi bastante mau, mas mesmo assim tivemos a disputá-lo até ao fim, mas não jogámos minimamente nada daquilo que éramos capazes. De repente... aparece-nos a oportunidade outra vez. Tivemos uma preparação, chegámos ao verão, tivemos bons jogos, jogámos com a Itália em Portugal, que a Itália joga nas 6 Nações, é uma equipa de Tier 1, que é o topo do rugby, exato. E perdemos na bola de jogo. A seguir jogamos com a Argentina, em que nos deram uma lição de rugby e perdemos nos últimos 15 minutos porque mostraram-nos que o jogo ganha-se no fim e nós fisicamente morremos. Exato, eles fazem substituições e cresceram não sei quantos metros, nós morremos. E depois vamos à Geórgia jogar outro jogo com eles, que eles queriam a vingança daquele empate, e nós vamos à Geórgia num jogo em Kutaisi, que era no fim do mundo, em que voámos para Tbilisi, depois um autocarro de mais 6 horas, uma coisa horrível, e chegamos lá e perdemos esse jogo na bola de jogo. E eu acho que nunca vi um jogo que fosse uma derrota que soubesse tanta vitória. Nós chegámos ao balneário, todos de braços em baixo, tudo lixado da vida, porra, perdemos o jogo, mas animicamente a equipa estava muito forte, porque vimos... Nós fizemos uma sequência de jogos com equipas de topo, viemos à Geórgia, ao fim do mundo, lutar com a melhor Geórgia possível e saímos daqui e perdemos na bola de jogo. Nós somos capazes de fazer muito mais do que aquilo que fizemos. E então chegámos ao Dubai muito fortes, chegámos ao Dubai e depois é um bocado a sequência disto tudo. Chegámos ao Dubai no último jogo, tínhamos com os Estados Unidos e que bastava-nos empatar por causa do goal average. E chegámos à bola de jogo, a perder com os Estados Unidos por 3 pontos, temos uma penalidade em que o jogo acabava, metemos a penalidade, apuramos para o campeonato do mundo com um empate. E depois chegamos a este Mundial e a sequência é toda assim. Empatamos com a Geórgia na bola de jogo e chegamos ao último jogo com as Fiji, a 3 minutos e meio do fim, a perder por 5 pontos, em que o jogo está a acabar. E a verdade é que depois a sequência que acontece mostra, para mim, mostra uma força mental e uma equipa tão coesa em que acredita que consegue ir até ao último minuto, até à última réstia de oxigénio para ir buscar o jogo. E foi claramente isso que aconteceu neste jogo, em que a bola de jogo, praticamente, nós marcamos, conseguimos, empatamos, conseguimos converter, o Samuel Marques, que converteu o pontapé nos Estados Unidos, converte este também, e depois temos uma bola para receber, para gerir, para acabar o jogo. Eu não sei, isto dá uma força brutal, uma equipa acredita que é invencível. E a malta não tem noção, porque muitas pessoas não estão a par, ou não seguiram tão de perto, mas de facto essa conjuntura toda que levou a isto... É que faz parte também dessa relíquia, não é? Isto ainda tem mais sabor agora que tu contaste. Parece uma história, isto muita parece coisa um que filme, eu não tinha acompanhado de perto, não é? Exatamente, que é fácil dizer, isto foi uma vitória brutal, não sei o que, foi uma coisa inédita. Vamos lá ver o contexto disto, se andarmos para trás, isto parece mesmo um filme. Isto é, muito fixe, há um ano e meio nós não estávamos fora disto, Pois. E depois a forma como as coisas foram construindo, como houve competência de muita gente, desde a Federação para proporcionar uma série de coisas, do Patrice como líder do processo, de todo o staff em que temos as coisas organizadas, e depois o culminar disto tudo é os jogadores, a forma como eles agarraram todas estas oportunidades e como lutaram em campo contra gigantes e como se transcenderam, porque se compararmos um a um, todos os outros jogadores de quase todas as equipas com quem jogámos estão a jogar a um nível superior a nós. Mas a verdade é que transcendemos, fomos gigantes, e o fim deste jogo com as Fiji mostra aquilo, se calhar aquilo que também que é a raça portuguesa, e que foi o que é acreditar neste processo, acreditar que o jogo só acaba quando o árbitro apita mesmo. Fantástico. Obrigado pelo... Não, estás a gozar, estás a brincar. Este tempo aqui. Todo. Ainda bem que vou treinar a seguir, ainda bem que não treinei antes, ainda bem que vou treinar a seguir, obrigado. Lindo. E vês agora, isto é a última jogada construída do jogo. As Fiji com a bola, quase 3 minutos para acabar o jogo, eles a quererem fazer a gestão do tempo, continuar com este jogo físico, para gerirem, para queimarem minutos, nós a defendermos novamente, heroicamente, a sabermos que precisávamos ter a bola para conseguir, para ter a última hipótese. Eles aqui desesperam e chutam, e a partir deste momento eu estava na box a ver o jogo. No rugby os treinadores controlam o jogo mais de cima, e vi quando eles chutaram, eu disse, é a nossa oportunidade. E depois temos jogadores que são capazes de fazer estas coisas, que são incríveis. Tu uma vez disseste que as melhores qualidades da equipa portuguesa são rápidos e imprevisíveis. Muito, e é isto que nós somos bons, é isto que as equipas mesmo fisicamente superiores não estão à espera desta loucura, estás a ver? Olha, isto é... passa arriscado ali, não é? Muito, mas os jogadores estavam lá e sabiam que esta loucura do Samuel podia-lhe dar para isto, e eles estavam já a apoiá-lo. Porque estas jogadas, isto é muito improviso, não é? Isto não é ensaiado. Isto não é ensaiado? Não. Até se, tu vês aqui alguma coisa que vocês ensaiaram? Quer dizer, claro, pequenas coisas, não é? Mas... Olha, isso eu já... Estás a ver? Os jogadores aqui, na pontinha, e agora aqui... Como é que isto pode vir a dar em ensaio, não é? Quer dizer... E agora é aqui o Storti. A faltar 2 minutos e meio. Muito rápido, e vê esta abertura. Oxi, vai buscar. E o Storti é muito rápido. Ele é muito forte. Meu Deus! Uou. E o Rodrigo. Do nada ali. No último jogo, o Rodrigo andou à procura deste ensaio o campeonato do mundo todo. Jogou os 80 minutos de todos os jogos. Eu conheço aquele puto, meu. Sério? O puto é lá do Restelo. E aqui é onde nós estamos a ver o jogo. O Rodrigo andou atrás deste ensaio o campeonato do mundo todo. Ele jogou todos os 80 minutos do campeonato. Epá, fantástico. E a seguir aí está a conversão do Samuel e ganhamos o jogo. E tu disseste uma coisa interessante também agora, que já falámos disso em off e acho que é importante ressalvar. Tu disseste até, eu não compreendo como é que no futebol ainda há, a equipa técnica ainda está ao nível do jogo. Ao nível do terreno. Ao nível do terreno, exato. Porque no rugby, o head coach, temos a parte da equipa técnica, fica numa... A imagem que a equipa técnica vê do campo é muito semelhante a esta, que agora estamos numa zona superior, okay. E a imagem que vemos é uma semelhante coisa deste género. Yeah. Portanto, em que se consegue ver toda a estratégia, conseguimos ver toda a movimentação, temos um ângulo muito melhor de visão para tudo o que está a acontecer no jogo, conseguimos perceber o jogo de outra maneira. E o rugby parece, e para quem não conhece tanto o desporto, parece um jogo muito bruto, tonto, sem qualquer tipo de organização. A verdade é que é um jogo que tem muita estratégia, tem muito trabalho de bastidores, muito trabalho a olhar para o computador, a ver clipes, a cortar clipes, a trabalhar, ver quais é que são as oportunidades, ver onde é que o adversário tem a tendência de se atrasar ou tem a tendência de falhar, mas depois tudo através de um confronto físico. Isto assemelha, fala-se muito que se assemelha a uma batalha em que os avançados, portanto, de 1 ao 8, são a cavalaria, tudo o que é, faz a parte do combate, e depois todos os 3/4 são quem corre, são quem faz toda a parte da cavalaria, tudo o que corre, para poder ir marcar. Portanto, assemelha-se muito a muita estratégia. E o treinador, estando num ponto mais alto, mais visível, em que nós, na nossa estrutura da seleção, temos o Zé Paixão, que é o nosso analista, em que está a receber os dados todos e a processá-los e a trabalhá-los logo live, e durante o jogo nós conseguimos ver 4 ângulos, podemos consultar 4 câmaras ao mesmo tempo, em que nos permite estar lá em cima, e para tentar perceber alguns aspectos técnicos podemos mudar os ângulos que estamos a ver. E a seguir ao jogo temos 7. A seguir ao jogo dão-nos 7 ângulos para poder trabalhar o pós-jogo e preparar os jogos seguintes. Fantástico. Mas com esses 4 ângulos em que ele está a trabalhar, que depois estava o Patrice, que é o head coach, estou eu, e estava o Mika, que era o treinador da parte das melês, em que depois eu estou com o meu computador, eu recebo toda essa informação do Paixão e conseguimos trabalhá-la e ver como é que nos podemos adaptar. E depois estamos com intercomunicadores, em que passamos para a parte do terreno, onde temos mais 2 treinadores, estava o João Mirra e o David, que recebem informação de cá de cima e que para comunicar depois à equipa. Portanto, estes nossos 2 treinadores estão como water carriers, em que podem entrar em campo para dar água, para dar o tee, que é para chutar aos postos. Portanto, têm a permissão de entrar em campo, e a partir daí, com essa entrada em campo e com a estratégia que nós vemos de cima ou os pontos que queremos alterar, é-lhes dirigida essa informação por nós, eles passam aos jogadores e adaptam. Ou mesmo jogadas que nós estamos a ver, que estavas há bocado a perguntar, mas movimentos de primeira fase em que nós queremos e que temos uma lista de movimentos em que lhes comunicamos, façam a jogada tal, e eles dirigem para os jogadores. A verdade é que nós também temos os físios e o médico que também estão à volta do campo. Mas não é tanto como no futebol americano, não é tanto, não te queria interromper, mas agora lembra-me disso, não é tanto como no futebol americano que até tem nomes das jogadas e não sei o que. Temos. Faz a Omaha, não sei o que é. Nós nos jogos temos faz a Diolinda. Sim, mas temos uma particularidade. O problema é que depois começa a acabar os nomes. É que, por exemplo, para cada jogo, jogamos com a Geórgia. Só que jogamos com a Geórgia tantas vezes que já usamos nomes de cidades de cada do país contra quem vamos jogar. Portanto, Tbilisi, Kutaisi, há uma data, Batumi, temos uma data delas. Jogamos com a Holanda, Amsterdão, Haia, Roterdão. Se a mesma jogada tiver nomes diferentes consoante o jogo, eles depois vão ficar... Onde é que era Roterdão? Era aqui? Não, porque a verdade é que nós usamos essas jogadas para esse jogo. E porque depois a analisar os adversários seguintes... está bem, mesma jogada é diferente. Eles defendem de maneira diferente, respondem de outra maneira. Portanto, para cada jogo criamos jogadas diferentes. A verdade é que algumas são transversais e continuamos. Temos uma que era a Brasil, que foi criada na primeira vez que jogámos com o Brasil. Essa jogada aguentou para aí 3 anos e era sempre, funcionava sempre. Pois tínhamos a Brasil com uma adaptação mais para a esquerda, mais para a direita, a Brasil que ia a partir, portanto, mas não deixava de ser o mesmo princípio. Portanto, tínhamos a Roménia, que fizemos isso também para aí há 2 anos, e essa Roménia funcionava muito para muitos jogos, mas depois começava a ter umas particularidades, mas continuava a ser o mesmo princípio. Mas para cada jogo criamos mais ou menos 5 ou 6 jogadas, portanto, e vamos gerindo-as à medida que o jogo vai decorrendo. E depois estava a dizer, e nós, para além disso, temos também os físios e os médicos que estão mais livremente à volta do campo, que também têm os intercomunicadores, que também lhes mandamos informação não tão técnica, coisas muito mais pontuais, para comunicarem rapidamente aos jogadores. Portanto, há todo um circuito de informação que... Ou seja, a competência deles aí já é extra as suas áreas. Eles até podem dizer assim, olha, eu estou a dizer para usar as jogadas X ou Y. Exato. Ou seja, vocês vão usando essas estratégias, essas ferramentas, tal como todos usam. Mas não é ilegal, nem pouco mais ou menos. Toda a gente trabalha desta forma e permite o jogo ser... Aliás, no rugby, o head coach, nos jogos internacionais, não pode estar no terreno, não pode estar em baixo. Tem que estar mesmo em cima. Eu acho isso bem, até porque nós já vimos tanto disparate a acontecer no futebol por causa disso. E os ânimos exaltam-se assim. Aqui há muito mais... É uma liga de cavalheiros, não é? Aqui há um bocadinho mais de respeito. E eu acho que é a forma como nós estamos mais aliados do próprio terreno, permite-nos que ser muito mais frios na avaliação do jogo. É claro que nos entusiasmamos, claro que vivemos o jogo e nos excitamos muitas vezes, mas permite-nos estar mais ausentes do que se passa ali à flor do terreno e gerir e reagir de uma maneira mais consciente. Quantas vezes é que te dá por jogo vontade de entrar lá para dentro? Deves ficar de vez em quando já não é para caramba que se Caramba, acontece, depende dos jogos, mas estes finais de jogos são duríssimos. Não deve ser fácil mudares o chip de jogador para treinador, não é? Sabes, género, ok, agora vou passar a outros, mas como é que eu passo a outros sem a tusa de entrar ali? Caraca, eu quero ir lá. Ou não conseguir explicar, ou querer mostrar. Às vezes esse é o problema, é o treinador continuar a achar que ainda é jogador, ainda consegue fazer algumas coisas e consegue fazer melhor que os jogadores, mas no treino existe sempre a parte da demonstração. É importante que não seja cómica demais para os jogadores acharem que nós não percebemos nada daquilo. Mas o que é bom então tu teres o background de treinador. Mas tu também disseste uma vez uma coisa muito interessante e que até pego no segue do último podcast em que falámos sobre coisas diferentes, falámos sobre branding e como criares a tua marca, mas a pessoa que aqui teve, a Thelma Gonçalves, ela é CEO de um grupo de formação de personal trainers e de profissionais de exercício físico, e ela própria foi personal trainer durante muitos anos e dava aulas de fitness, etc. E eu estava-lhe a perguntar se de facto ela achou que isso era uma mais-valia, ela ter estado lá, porque ela assim ganha mais empatia e percebe o que eles estão a passar. Mas ela disse uma coisa que tu também disseste muito semelhante num podcast que eu te ouvi, que tu disseste, não deves dar muitos conselhos com base na tua própria experiência, porque tu deves fazer a gestão de acordo com o panorama atual. Exato. E o rugby mudou muito, não é? O rugby, desde que eu joguei, o rugby é praticamente um desporto diferente. O que é que mudou? Eu estou curioso porque eu por acaso não tenho noção. O que é que mudou no rugby para tu dizeres isso? Se tu vires toda a estrutura atacante é diferente, mas isso passa. Mas houve regras também para impedir lesões e o rugby, eu acho que tem esse aspecto positivo, que o rugby é um aspecto positivo que se pode tornar às vezes negativo para a parte do visualizador, porque há regras, todos os anos há regras que mudam. Não é que mudam, era azul agora é, ou era branco agora é preto, não é ser tão distantes, mas a World Rugby nisso tenta trabalhar de forma a que o jogo seja cada vez mais vivo, mais fluido, com menos tempos mortos, que seja cada vez mais claro. A questão é que hoje em dia uma regra pode existir e na próxima época essa regra deixa de existir porque se caminhou noutro sentido e portanto um adepto menos informado pode-se perder um bocadinho no jogo porque não acompanhou a evolução da regra. Por exemplo, antigamente havia, estamos a ver aqui esta linha maior ali cheia, que era a bola saía pelo fim da linha de meta, pelo fim, depois dos postes. Esse pontapé era sempre na linha de 22. Ó, se um jogador era placado em cima da área de ensaio e não era ensaio, voltávamos sempre à linha de 22. Só que hoje em dia, se um jogador é placado dentro da área de ensaio, ou aí até era dado uma meleia 5 para a equipa atacante. Portanto, permitia com que o ataque tivesse sempre a meter pressão e a defesa sempre ali a sofrer. O que aconteceu para permitir que o jogo fosse, se calhar, mais vivo, é que se uma equipa consegue defender o ataque em cima da área de ensaio e cairmos dentro da área de ensaio, mas o jogador não consegue marcar porque fica em cima de um defesa, a defesa vai ser premiada. Portanto, em vez de premiarmos o ataque com uma meleia 5 para continuar a meter pressão na defesa, a defesa foi premiada. E o que acontece é o goal line dropout, que é há um pontapé de ressalto na área de ensaio para chutar o mais, para tentar, pronto, para chutar para o adversário, mas permite à defesa meter ar. Portanto, é um prémio que é dado à defesa. E agir é uma regra que muda. Há umas quantas adaptações. Isto é um exemplo. Há alguma, por exemplo, que tu não gostes, que tu dizes assim, pá, está aqui porque estupidez de regra, meu fogo. Eu acho que... Não há nada que tu digas, no meu tempo era melhor, caraças. Tem que haver um bocadinho. Há sempre aquela... Como é que diz sempre essa situação, não é? No meu tempo é que isto era. Mas eu, por acaso, acho que não. Acho que o jogo está a evoluir numa tendência bastante positiva, tirando há uma parte que tem a ver com a proteção dos jogadores e com a defesa da integridade, que às vezes chega a excessos, chega-se mesmo a excessos, em que hoje em dia, ou o campeonato do mundo começou de uma forma e acabou de outra, porque houve alguém que percebeu que, calhar, que estava a ser exagerado, que tem a ver com a proteção da cabeça dos jogadores. E isto evoluiu, que há um tempo tive uma conversa com um elemento da World Rugby que tinha a ver estava a haver problemas com o jogo, desde a altura que eu jogava até há pouco tempo, os jogadores começaram a trabalhar tanto fisicamente, os jogadores começaram a ficar cada vez maiores, portanto, muito fortes, muito mais físicos, o jogo muito mais direto, em que os impactos são cada vez maiores, mas como se vê aqui, há impactos duríssimos, os impactos são cada vez maiores, e começou a haver, se calhar à semelhança do futebol americano, mas ainda deve ser pior, a questão das concussions, das conclusões, dos problemas muitas vezes cerebrais, e houve jogadores a colocarem em causa clubes, federações e a própria World Rugby, porque começavam a ter processos de demência, de perdas de memória, provavelmente, como os boxeiros também. Houve esses casos de CTI começou a haver muitas situações destas, não uma coisa completamente... O americano chegou a estados muito graves, mesmo de suicídios e não sei o quê. E o rugby, a coisa... Eu ouvi uma história arrepiante, desculpa... Não, é arrepiante, que é um gajo que deu um tiro no peito, ou seja, matou-se a dar um tiro no peito para poderem estudar, ele deixou mesmo um papel, eu sei que não estou bem, eu sei que isto é uma merda, não sei o quê, matou-se, deu um tiro no peito, que é para poderem estudar o cérebro dele, porque claramente eu sei que aqui algo não está bem, não, por favor, estudem isto. Pá, tu já viste, pá, e tu também que estás em lutas e não sei o quê, os boxeiros também, há toda esta patologia, não é? Portanto, e o rugby começou a aparecer muita situação dessa, de demências, de problemas mentais, de jogadores a levantarem esses... precisamente pela fisicalidade, e a World Rugby, através de uma gestão também feita muito pela parte legal, portanto não sendo tanto controlado por jogadores ou por ex-jogadores ou por uma parte legal, para se proteger, e para proteger o jogo, atenção, para se proteger a si, para proteger o jogo e para proteger quem o pratica. Começou no último ano, últimos 2 anos, o tocares a nível da cabeça é proibitivo, o tocar no pescoço, uma placagem alta, hoje em dia é claramente imediatamente cartão amarelo, uma placagem alta direta pode ser cartão, pode ser cartão encarnado imediatamente. Tu fazeres tu ires limpar um rack, portanto quando há um aglomerado de jogadores, ires limpar um rack e acertares na cabeça de um jogador diretamente, eles chamam direct blow to the head, pumba, em cartão encarnado está logo arrumado. E depois e aqueles não sei, o handoff, quando o handoff, exatamente, isso também há aí alguma também, porque eu já vi handoffs que são autênticas peras à baço-ruta mesmo Nós no jogo com a Austrália tivemos uma situação que foi um handoff de antebraço sobre o Tomás, sobre o nosso capitão. Eu vi essa, foi um cartão amarelo que permaneceu amarelo, e no rugby hoje em dia há cartão amarelo e cartão encarnado, como existe noutras modalidades. Está a ser implementado um cartão branco, que é um cartão que sai, e há uma expulsão também ali temporária, que o jogador depois pode voltar a entrar. No rugby, aliás, no rugby o amarelo é 10 minutos. Um amarelo, um jogador sai 10 minutos para fora e fica 10 minutos a meter ar para depois voltar. Um segundo amarelo dá o encarnado e a direta e a expulsão. A expulsão, o encarnado, é que sai mesmo. Mas como teve a haver uma série de cartões encarnados, até foi estudada a situação do jogador levar um cartão encarnado e poder sair, mas entrar outro para a sua posição, para não estragar tanto o jogo. Há muitas questões. Perderes uma pessoa é mesmo crítica, faz muita moça, não é? E há uma série de questões neste aspecto que vão evoluindo e vão alterando. Mas então, a questão do branco seria o quê? Seria uma questão desta, o jogador é expulso, permite a entrada do outro. Portanto, mas são tudo questões que... Ideias ainda... São experimentais, que é tudo que não estão implementadas, mas são experimentais em algumas competições para ver qual é o efeito, o que é que podem traduzir. Mas a questão da proteção da cabeça é brutal. Um dos primeiros jogos do Campeonato do Mundo, e é tramado às vezes avaliar o que é intencional, o que é que não é. Porque nos primeiros campeonatos, nos primeiros jogos, há um jogador inglês, que era um terceira linha, que jogava muito com o 7, que é o Tom Curry, que bate de frente com o adversário, em que os dois abriram a cara, o sobrolho. O Tom Curry leva cartão encarnado, porque consideraram que foi imprudente dele a forma como abordou esse impacto. Levou encarnado, levou não sei quantas semanas, só voltou agora já para as fases finais do campeonato. A verdade é que houve tanto cartão encarnado na primeira jornada do Campeonato do Mundo, que teve de haver um adaptar, porque senão o jogo ia ser com os jogadores sempre fora. Deve ser isto, é neste jogo, não querendo ser polémico, porque a regra diz e o árbitro estás a ver? Mas a questão é avaliar esta situação. O jogador vem do ar, o Tom Curry está a aproximar-se, o argentino cai em cima dele, ou é ele que cai em cima do argentino, é dado um cartão encarnado por esta situação. Portanto, mas a questão é que o rugby está a ser tão... a integridade física dos jogadores, nomeadamente a saúde da cabeça, está a ser tão protegida que temos esta situação, por exemplo, que o jogador leva um cartão encarnado por uma situação que até nem é, não é assim tão, para mim não é assim tão clara. No primeiro jogo com o País de Gales, temos o Van Sampinto, um ponta, que a saltar para recuperar uma bola, tem o pé, salta e estica a perna, portanto ele está completamente no ar com a perna esticada, há um jogador de Gales que vai bater na chuteira dele. Gosto. É assim uma... E o Vansan leva cartão encarnado, ficou suspenso 2 jogos. Eles consideram que é reckless, é imprudente. Mas vemos, bolas, ele está no ar, ele está descompensado. Pois, ele está a tentar. O galês está a tentar contestar a bola e vai ter com a perna dele. Portanto, quem é que vai ter com quem? Mas são imprudentes, são situações imprudentes. Portanto, aí o rugby evolui num processo de proteger os seus jogadores. Pois, e pode haver excesso de zelo que, e às vezes que essa situação. O jogo e os jogadores. Exato. Mas pronto, vá, se calhar aqui a lógica também faz algum sentido, porque mesmo que não seja propositado, ao menos faz com que eles passem a ter muito mais cuidado e se calhar, pá, olha, é como os exageros de guiares a 50 ou guiares a 30 ou guiares a 40, e claro que guiar a 50 é um exagero, no entanto, é pá, olha, houve menos acidentes por causa disso. Exato. Mas percebo o que estás a dizer, eu também sou um bocadinho mais, eu sou um bocadinho mais old school nesse departamento, mas quando estamos a falar de pessoas com problemas sérios de traumatismos por causa de um desporto, acho que, pronto, nós também não nos podemos esquecer de uma coisa, é um desporto. Exato. Caramba, não é suposto alguém ficar magoado para a vida. Exato, é mesmo essa questão. Já os acidentes que surgem por si, e agora, se é uma situação que podemos tentar controlar, tem essa vantagem, mas que às vezes fica um excesso de zelo, mas se a regra é esta, os jogadores e todo o mundo do rugby terá de se adaptar, porque ao fim e ao cabo é um aspecto positivo que é para proteger os jogadores. Portanto, temos aqui mais um ensaio, aliás, ensaios contra a Geórgia. Ah, já está, sim, que é para vermos a nossa capacidade. Aqui o Jerónimo foi brilhante. Espera aí, que eu tenho que ver outra vez, Olha o drive das pernas daquele menino. Ele bate e continua a andar. Bate e continua. Aqui o Jerónimo é muito forte neste tipo de recepção do jogo aéreo. É muito forte. Fez um campeonato brutal neste aspecto. Mas depois aqui tem a ver, nós estamos numa zona defensiva, depois de estarmos pressionados e a confiança com que os nossos jogadores abordam a defesa da Geórgia. Arriscar tudo. Novamente o Jerónimo a buscar a bola do ar. Está a ver? E aqui, olha, já temos uma vantagem, o jogador georgiano não saiu da zona da bola, mas nós continuamos e somos muito verticais, somos muito positivos na forma de abordar o jogo. E jogamos muito ao largo, estás a ver? Isto são os jogadores grandes, isto é os jogadores da primeira linha a jogar com os 3/4. Ou seja, sentes que se calhar os avançados são muito ágeis, muito móveis, jogam muito com essa mobilidade, sim. Para driblar, então o facto de se calhar de não serem tão pesados como os neste caso da Geórgia. É um aspecto que nós temos de usar, é que temos de usar a nossa mobilidade e a nossa velocidade para conseguir contrariar a fisicalidade dos outros, e é um aspecto em que somos claramente, mas para isso temos de ter uma avançada e os nossos jogadores mais pesados. Isto é um grande ensaio, isto é um grande offload. Ganda fake. Temos de estar muito bem fisicamente, portanto é um aspecto, uma condicionante essencial para o nosso padrão de jogo, para o nosso estilo de jogo ser concretizado, é que temos de estar bem fisicamente, temos de estar muito bem preparados fisicamente aqui, e disponíveis para jogar 80 ou 90 minutos, ou 100, se assim for entendido, sempre ao mesmo ritmo. Corrige-me se eu estiver errado, mas quer dizer, uma melee contra a equipa da Austrália, em que claramente há aqui uma superioridade portuguesa, correto? Certo. E na segunda parte marcámos um ensaio de melee a empurrar os australianos. Olá. E já temos uma vantagem, que o árbitro já nos está a dar vantagem, porque os australianos, para nos conseguirem parar, fizeram falta. Estás a ver? Aqui a velocidade de execução dos nossos jogadores. É como tu dizes, é rápidos e imprevisíveis. Muito rápidos. É mesmo rápido, não? Isto dá este ensaio. Bom, estamos aqui várias fases, vamos estar aqui a bater uma série de fases, vamos tentar construir, e os australianos a defenderem-nos bem, até que conseguimos, estás a ver, olha aqui, se conseguires pôr, volta aí só um bocadinho atrás. Um bocadinho atrás. Olha esta imagem. Sim. Vê onde é que acaba a equipa da Austrália. acaba no segundo poste. Exatamente. Vê como é que nós estamos a organizar. Temos um jogador aqui, é o Pedro Betancourt, é o 13, que está a pedir a bola porque ele não tem ninguém à frente. Portanto, nós estamos a ser tão agressivos na zona do contacto que a Austrália está a ser sugada para aquela zona. E nem estão a ver este... E a verdade é que nós mantemos o nosso padrão, mantemos o nosso sistema de jogo em que estamos tão abertos, tão preparados para atacar, em que temos aqui o Pedro sozinho. E ele vai marcar o ensaio, mas vais ver como é que ele vai marcar, porque a Austrália não consegue ter velocidade para reconstruir a defesa e o Pedro fica sozinho. Há uma ótima leitura depois do Tomás. Vês agora é que o australiano está a tentar recuperar. Está ali um sozinho, só que ele não pode abrir muito porque estão muitos ainda no interior. Estamos a continuar a aglomerar australianos. E agora é a oportunidade. Agora, se puderes parar, estás a ver? Olha aqui, o último australiano está a defender o nosso penúltimo jogador. Pois está, porque não está o one-on-one com o 13. Neste momento o Jerónimo tem a bola, está o Mike, temos o Jerónimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 com o Pedro que está aqui junto à linha. Eles têm 1, 2, 3, 4, 5, 6 na mesma, mas vê que com o passe do Jerónimo, comemos, em que queimamos um jogador, eles perdem 4 agora. Olha aqui, neste momento o Tomás e o espaço está todo fora. Uau, que passo incrível! Isto são coisas, há bocado tu estava a falar, começaste uma coisa, mas a nossa conversa flui tanto em que depois tu disseste uma coisa que é muito gira e que queria voltar atrás, porque tu falaste, mas estas coisas vocês treinam, estas sequências, sabem o que é que vai acontecer, isto é treinado, este padrão, porque parecia que cada um sabe para quem é que ia passar, mas agora a verdade é que não sabe. Yeah. Porque aqui o que nós, e há bocado disso, nós... Enganou-me. Não, é que nós, e isso é que é dar a criatividade aos jogadores. Aliás, ele sabe, nós trabalhamos cenários, mas em que há várias possibilidades. Nós, a única coisa que sabemos é, por exemplo, saímos de uma tucha ou saímos de uma melee, sabemos que temos um movimento, e esse movimento, no máximo, tem duas fases. Portanto, uma fase é a bola circulou, batemos a um ruck, e depois sabemos o que é que vai acontecer logo a seguir. Mas a partir desse momento, nós já não sabemos o que é que... Já vamos jogar aquilo que o adversário nos der. Portanto, e nós trabalhamos muitos cenários de caos, de imprevisibilidade, da defesa se mudar. Portanto, nós só sabemos efetivamente o que vamos fazer nas primeiras duas fases, em que batemos num sítio e sabemos que a equipa se tem de movimentar de determinada forma. A partir daí, os jogadores têm de ler o que é que têm à frente. Mas depois, por exemplo, aquele cenário daquele ensaio, nós trabalhamos aquilo... mas de uma forma, não de uma jogada montada. Nós criamos aquele cenário porque sabemos que muito... Gales também defendia assim, em que o último homem sobe tão depressa que antecipa os passes. E muitas vezes consegue ficar um jogador isolado na ponta, mas a bola não consegue chegar lá porque eles defendem muito depressa. Então nós muitas vezes treinámos aquele tipo de passe, em que temos um portador da bola, dois jogadores a subirem e mais um. E metíamos a defesa a subir muito depressa sobre estes três jogadores e a deixámos aquele isolado para o jogador que vai executar o passe, tomar a boa decisão. E muitas das vezes a boa decisão que eles treinavam a fazer jogos entre nós era fazer este passe. Era isto. Portanto, isto não é uma sequência que... Não é ensaiado. Mas é trabalhada porque podia haver. Portanto, os cenários que nós damos aos jogadores são cenários possíveis de acontecer no jogo, em que eles têm de ler o que é que o adversário está a fazer e depois damos as ferramentas para eles reagirem da melhor maneira. E aqui o Tomás leu brilhantemente, o Pedro já há 5 dias que estava a dizer que era ali que ia estar a oportunidade e depois conjugou-se a coisa muito brilhantemente, em que os jogadores eles foram jogando lento para confluírem, para meterem os australianos ali a confluir e depois com um passo longo comemos uma série de defesas australianos, os outros metem para dentro e o Pedro fica isolado. Portanto, não sendo cenários organizados para aquela situação específica, para aquele momento específico, são cenários trabalhados para a eventual possibilidade disto acontecer. Claro. Ou seja, não é algo novo, é quase como se trabalhassem os princípios para depois serem aplicados. Olha, é mesmo isso. Não é o método, é o princípio, não é? Exato. E temos até a final do jogo contra as Fiji, que aí então, meu Deus. Estás a ver aqui, nós marcámos o ensaio que vimos há bocado, convertemos, estamos a ganhar por 1 e neste momento há 30 segundos para jogar. E aqui a equipa tinha de ser muito fria, tinha de ser mesmo muito fria, para saber gerir este fim de jogo. Portanto, é aqui a gerir o tempo, não é a sermos batuteiros, porque temos de jogar, porque temos tempo para tirar a bola de cada uma destas situações, 15 segundos, mas procuramos o contacto novamente, e os fijianos tentam lutar para ir buscar a bola, E agora se tu vires aqui esta imagem, o Samuel está a tirar a bola. Agora se conseguires parar, espera, oi, só um bocadinho mais para frente. Fui a tempo ou queres mais atrás? Não, um bocadinho mais à frente só. Mais à frente? Ah, mais à frente. Mais à frente. Para agora. Se voltares um bocadinho atrás, repara na cabeça do Jerónimo e has de olhar agora. Quando ele está a receber a bola, olha mais um bocadinho. O Jerónimo é, este que recebe, é quem recebeu a bola, sim. Se calhar não vai ser fácil, quase, mas eu vou-te mostrar. Ele agora recebe a bola, ele agora há um placar, há um ecrã gigante no canto, aqui no nosso canto superior direito. O Jerónimo recebe a bola neste momento e há outro ecrã gigante no outro extremo do campo. Portanto, ele quando está à espera da bola, ele está a olhar para o outro lado e está a ver quanto tempo falta para acabar. E ele agora, quando recebe esta bola, estás a ver, ali o ecrã marca 79,59 e o ecrã gigante diz exatamente o mesmo. Ele agora, quando recebe esta bola, ele recebe, olha para o ecrã e vê que ainda falta um segundo e vai ver, ele dá 4 ou 5 passos para trás e depois é que chuta a bola. Isto é mesmo, é awareness, é estar completamente atento, saber o que é que está em jogo, saber como é que pode jogar com o tempo, saber como é que pode jogar, é um conhecimento. Porque acaba mesmo ao minuto, ou seja, não há descontos de tempo. Não há descontos de tempo. O que acontece é, chegamos aos 80 minutos, se a bola está a jogar, o jogo não acaba. Se há uma penalidade, o jogo não acaba. Portanto, tudo o que é jogo corrido ou faltas graves, como é o caso de uma penalidade, se for uma bola, se for um avanço, se for uma coisa que proporciona uma melee, ou se a bola sair para fora do campo, muitas vezes o jogo acaba. Também que chamas bola de jogo é que às vezes pode ter começado uma jogada ou está a meio de uma jogada. 79, 59 e pode demorar até aos 85. Porque o jogo continua a fluir, porque houve penalidades e o jogo nunca acaba, porque senão uma equipa, eu estou a ganhar por um ponto, 80 minutos, aperta a corneta e o jogo, os 80 minutos chegaram. Eu se estou a ganhar por um e tu tens a bola, eu atiro-me logo para cima de ti e faço uma penalidade para o jogo acabar. Portanto, é para proteger essa situação. Agora, uma paragem de jogo. Ou tu fazes um erro, ou alguém chuta a bola para fora e aí o jogo acaba. E nesta situação é, o jogo chega aos 80, o jogo pode acabar a partir desse. Daí ele chutar para fora para terminar. E se tu puseres para trás um bocadinho, e se prestares atenção à cabeça dele, do Jerónimo, está aqui ele. Tu vais ver, ele agora recebe a bola, olha para o canto, viste? Olha, ele olhou para o canto, olha para trás e acaba. Vai buscar. E agora é uma grande festa. Agora é a loucura. Agora é a loucura. E vocês estavam malucos mesmo. Mas estávamos nós e o estádio estava louco. E isso é, olha, é um ponto de giro para falarmos, os adeptos, o público. É um bom ponto para chegarmos lá. Ficou tudo louco. Ficou tudo louco. Epá, que brutal mesmo. E é verdade o que disseram, aquela cena do treinador das Fiji ter ido dar as camisolas. Sim, no fim do jogo foi lá falar. Não, é uma coisa que se costuma fazer ou é saiu-lhe da cabeça essa criatividade? De ir dar, às vezes há umas trocas de uns presentes para os jogadores, mas aquilo foi diferente. Muito bonito. Mas ele não foi dar camisolas de jogo nem nada, ele foi t-shirt, camisas havaianas deles, da cultura deles. Eu jogava que eram as camisolas dos jogadores suadas, não é? Usadas, mas de género. Não, isso os jogadores trocam, uns querem trocar, outros querem guardar. Mas ali não, foi uma coisa mais cultural. Foi uma coisa cultural deles. Era bonito, mas no fim, há muito essa lealdade, no pós-jogo. A malta toda reconhece a vitória, a derrota, mas o princípio do jogo mantém-se. Há uns ficam um bocado mais aziados, ficam um bocado menos comunicáveis, mas a maior parte das pessoas reconhece a vitória e a derrota, que fazem parte do jogo e aceita qualquer uma das situações. Há uns que aceitam melhor quando ganham do que quando perdem, mas é mais fácil, não é? É muito mais fácil estar em cima. Estavas a falar do público, há assim alguma coisa que anotes? Estavas a dizer que era bom falarmos sobre isso, há assim alguma coisa que tu te lembres? Porque de facto é assim, a vibração do público é algo fantástico, não é? Aliás, tu vês a intensidade das celebrações do nosso público cada vez que havia um close-up das câmaras na nossa plateia, era incrível. Mas há se alguma coisa que tu te lembras que seja uma história engraçada de... Os adeptos foram inacreditáveis. Muitos portugueses a virem de Portugal, muitos imigrantes em França, e conseguias perceber, porque muitos dos imigrantes com camisolas de futebol, porque não arranjavam as de rugby, com uma cultura diferente do jogo, mas a viverem a seleção, a viverem em Portugal, de uma maneira que acho que só mesmo quem está lá fora, quem está imigrante, e se calhar quem está imigrante há muitos anos, é que a vive, que foi de uma forma tão fervosa de choro, de emoção, que nós jogámos sempre em casa, foi inacreditável, nós jogámos sempre em casa, qualquer dos estádios onde jogámos, nós estávamos a jogar em Portugal. Então em Saint-Étienne foi inacreditável. Quando se cantou o hino, o estádio, ainda por cima, Santetiano é um estádio onde joga o Santetiano, leva 40 e tal mil pessoas, estava completamente full, em que o estádio é muito fechado, em que é assim muito fechado, em que aquilo, nós no treino na véspera, no Captain's Run, que vamos fazer para adaptação ao campo, nós estávamos sozinhos no estádio e falávamos e aquilo fazia eco. Então cada vez que, quando foi o hino, parecia como um dia a acabar. E quando havia momentos de jogo emocionantes em que ouvias o público, uau, em que o estádio, uau, era inacreditável. Mas o que foi impressionante foi a forma como o público se agarrou à equipa. Uhum. E uma coisa gira que... o jogo acabava, acabámos o jogo com Gales, acabávamos os jogos e tínhamos as nossas famílias ali ao pé do... numa zona mais fechada, em que... E depois, felizmente, tivemos as recepções, tivemos o nosso Presidente da República, o nosso Primeiro-Ministro, foram-nos todos visitar, em que o protocolo pós-jogo era muito apertado, em que nós, acabava o jogo, nós queríamos ir falar às nossas famílias, de agarrá-los, portanto, tivemos longe tanto tempo e eles vinham ter connosco. E depois já tínhamos alguém a chamar-nos que já ia chegar alguma personalidade, algum VIP ao balneário e era importante, nananã, em que nós depois tínhamos de recolher. E começou a haver, e acho que isso foi ótimo, mesmo da nossa parte, começámos a sentir que não estávamos a ser leais com os nossos adeptos e os próprios, e começámos a ter alguns comentários, mas porque é que vocês não vão, de pessoas de fora, até das nossas famílias, de amigos, porque é que vocês não vêm agradecer ao público? O estádio foi espetacular e foi... Na verdade é que começámos a sentir isso e partiu até dos próprios jogadores a o quererem no pós-jogo e haver prioridades. Muito bem, acaba o jogo, temos de ir falar às nossas famílias, que é o mais importante que temos, mas depois a prioridade é ir agradecer às pessoas que nos estão a seguir. Se alguém quer depois falar connosco, se calhar temos de alterar o protocolo porque há pessoas que merecem muito a nossa presença e isso foi espetacular. E então... Em Santetiano foi a primeira vez que acabou o jogo, fomos ter com as nossas famílias, agarrá-los, viver o pós-jogo com eles, as nossas alegrias, as tristezas, e depois dar a volta ao campo. E era uma volta ao campo em que as pessoas não arredaram o pé do estádio, em que viveram e queriam estar connosco, e queriam tirar fotografias, e queriam autógrafos, e queriam tocar nos jogadores, em que são coisas que vão ficar não só para as nossas memórias, mas para as pessoas que viveram esses momentos, porque foi momentos tão intensos. E que isso... Eu, antes de chegarmos ao campeonato, antes de chegarmos à França, e lá está, mas falando... E às vezes é bom falarmos do que aconteceu no passado, e eu não gostava muito de transmitir muitas coisas de 2007 à equipa, porque cada um tem a sua história, mas há coisas que são importantes transmitir, e houve alguns feedbacks que fui dando relativamente a vivências que tivemos, a experiências que tivemos, coisas que nos marcaram, e logo quando há a primeira convocatória, é logo o primeiro momento de stress. E o primeiro momento de stress que tivemos foi quando foi a primeira convocatória, depois num estádio no Algarve, em que fomos jogámos com os Estados Unidos, no estádio do Algarve, em que tivemos de nomear 23 jogadores e aí tínhamos um lote de 36, portanto há muita gente que ficou de fora e muita desilusão. E a verdade é que depois há coisas do passado e há histórias do passado e há coisas que já vivi e que os jogadores mais experientes viveram, em que isto é só o início. Não está neste jogo, não quer dizer que não vai estar no último. O interesse é estarmos depois em França e fomos ter uma série de jogos. E portanto... A primeira vez que demos uma convocatória para esse jogo dos Estados Unidos foi um momento duro para a equipa, porque muita gente ficou desiludida, porque queria jogar, porque ia ser o último jogo em Portugal que íamos ter, e houve necessidade de equilibrarmos muito psicologicamente a equipa. Depois quando jogámos com a Austrália em Paris, houve outro momento que tivemos de nos unir, tivemos de falar, portanto transmitir mensagens passadas e transmitir algumas experiências para acalmar o grupo, porque as coisas não acabam ali, as coisas ali só começaram mesmo. E outro momento que eu achei muito importante partilhar com eles foi o primeiro jogo que nós jogámos num campeonato do mundo de sempre, portanto em 2007, a nossa chegada precisamente a Saint-Étienne, com a equipa de Portugal, para o jogo com a Escócia. A Escócia, em que nós, muito tenrinhos, muito menos habituados a estas andanças do que estes jogadores, do que esta equipa, estamos a chegar a Saint-Étienne e para aí a 1 ou 2 km, portanto com um aparato enorme, batedores por todo o lado, uma coisa que também não estávamos tão habituados, e estamos para aí a 1 km ou 2 do estádio, começamos a ver carros parados por todo o lado, com bandeiras de Portugal, com... O que é isto? Isto não é, nós em Portugal jogamos com 10 mil, 12 mil, no máximo, gente por todo o lado. E então quando estamos a fazer uma curva para entrar nos portões do estádio, foi dos momentos mais épicos, mais memoráveis da minha vida, não é só da minha vida desportiva, é da minha vida, em que fazemos a curva e nós vamos todos no autocarro, com a cabeça, vamos jogar compenetrados, vamos jogar com o primeiro jogo de campeonato, muito concentrados, muito focados, muito sérios. De repente estamos a olhar pelo vidro e na primeira linha da frente, ali da curva para a entrada para o estádio, estão as nossas famílias, mulheres, namoradas, pais, mães, filhos, em que perdemos toda a compostura e começámos a bater no vidro, a dizer adeus, em que de repente se gerou o caos de um momento de concentração brutal, gera-se o caos e perdemos toda a postura, mas sei lá, e é aquela coisa que falavas da emoção, do porquê é que estamos ali, nós estamos ali por causa deles, estamos ali por causa da nossa família, daqueles que nós gostamos, e para representar o nosso país, portanto aquele hino, que há bocado representou tudo isto, não é? E o que estes jogadores sentiram agora em 2023 a chegar ao primeiro estádio, apesar de eu já ter assim, a minha melhor memória, uma das melhores mais da minha vida é chegar ao estádio para o primeiro jogo, e eles quando chegámos ao primeiro jogo com o país de Gales em Nice, aconteceu muito isso, foi gente por todo lado, tudo a gritar, a cantar músicas, os nossos hooligans, ou não, hooligans não, mas os nossos ultras cantam, e que nós a chegar e tudo, que espetáculo, portanto são momentos que, e quando chegas ao hino é natural que haja por cá tanta coisa que acontece antes, até uma própria chegada a um estádio é um momento de... Há um culminar logo, de caramba, o que é que é isto que eu estou a viver? Arrepiado e com os olhos molhados da emoção, portanto há muita coisa para além do que é que acontece em campo que nos marca, que muitas coisas que ficam para trás, muitas coisas que antecedem as vitórias ou que antecedem as derrotas, que ficam claramente na memória, e a chegada ao estádio e este agradecer ao público que nos gritou o jogo todo, que nos fez sentir em casa, que era necessário, era brutal, foi então, incrível, mas em Saint-Étienne foi o jogo maior loucura a nível dos adeptos, este das Fiji, que parecia que a emoção estava um bocadinho mais, porque foi um jogo às 9 da noite, tarde, de um domingo, que parecia que a atmosfera não era tão forte. Quando o jogo começou foi a loucura, as pessoas a viverem o jogo, como acabou, foi brutal. E deve ser por isso, de certeza, por causa das memórias da tua partilha, se calhar, chamemos-lhe, se calhar vai ser um bocadinho pirosa esta frase, mas propósito de vida, é por isso que tu conjugas várias facetas ao mesmo tempo, porque a maioria das pessoas se calhar não sabe, tu és veterinário. Sim, essa é a minha vida. Ainda por cima, moras em Lisboa, mas não trabalhas em Lisboa, não é? Trabalhas em Coruj. E depois ainda tens esta pancada, não é? Esta pancada que a malta vê, pá, e que sentes aqui esta paixão toda, e é isso que te faz... isto é claramente ter este malabarismo de vida que não deve ser nada fácil. Isto complementa, eu sou veterinário, tenho duas empresas em Coruj, portanto sou empresário, e tenho uma sorte enorme que tenho uma empresa que é parte do campo, que faz a parte das explorações pecuárias, trabalho muito com vacas, e depois tenho uma clínica de pequenos animais, somos 2 sócios na parte do campo e 4 na clínica, e tenho uma sorte enorme das minhas sócias, muitas vezes quando eu até estou mais em baixo e acho que eu tenho de deixar isto porque estou a deixar muitas coisas para trás, deixo-os muito sozinhas a aguentar, e elas são as primeiras a demonstrar: nós temos um orgulho enorme em ti, tu faz este caminho, faz este processo, tu quando estás cá participas e ajudas e és de uma energia, mas tu tens de fazer o teu caminho, e isso é uma coisa que eu só posso ser agradecido, é as pessoas que me rodeiam na parte profissional, dão-me um apoio brutal e vivem muito deste meu mundo, vivem muito desta minha alegria, eu partilho imensas coisas com elas também, das coisas boas, das coisas más, quando não estou tão bem, quando estou em euforia, vivo muito isso com eles, e acho que isso me dá um background muito importante para continuar a fazer estas loucuras, e depois para além disso tenho a minha família que vive no mundo do rugby, e uma coisa que e digo, quando foi o apuramento no Dubai, que foi um período muito duro, eu pensei muito seriamente em deixar, porque já são muitos anos com o rugby e tinha de abrandar, o trabalho ficou muito para trás, foi em momentos de alta intensidade, e falei com a minha família e disse: olha, eu se calhar não vou fazer o campeonato do mundo, que eu vou ter de deixar tanta coisa para trás, vou sacrificar muita coisa, se calhar não será bom para nós, e foi a minha mulher e os meus filhos é que disseram: agora, nem pensar nisso, agora vais até ao fim, e ter essa força eu não poderia fazer isso se não fosse sentir esse empurrar e sentir que eles estão comigo e que eles é que me dão força para continuar. Portanto, eu tenho uma sorte enorme porque o mundo onde eu vivo me impulsiona para, como disse, para estar nesta loucura e para estar com a minha vida profissional, para andar a fazer quilómetros à loucura, para ir para os treinos, andar a envolver-me desta maneira. Depois, ao fim do dia, sinto que as pessoas que gostam de mim sentem um orgulho enorme na minha loucura e vivem estes jogos. Os meus filhos foram a 3, a minha mulher teve em todos, quando este jogo acaba e quando eles me agarram e quando estamos juntos e eles choram de alegria e conhecem, os meus filhos conhecem a equipa toda, brincam em casa a dizer que são este, que são aquele, sério? São os ídolos deles, querem ir ter com eles, tirar fotografias. Os que idades é que tens teus filhos? Tenho uma filha com 15, depois um rapaz com 13 e um com 8. Eles vivem isto de uma maneira que, se não fosse isso, também era difícil para mim. Portanto, isto tem um lado também muito humano. É muito importante eles serem vocais nessa apreciação do que tu fazes, porque senão tu próprio ficavas dentro da tua cabeça, se calhar, a remoer o que é que vale a pena, o que é que não vale. Portanto, é importante que as pessoas vão dizendo, não é? Vão sendo vocais, vão sendo expressivos nessa coisa. Não, papá, nós temos orgulho em ti. É o contrário, até. Isto é uma que coisa muito mais egoísta. Isto é uma coisa egoísta, não é? Pois, é um objetivo egoísta, mas que felizmente o transformo. E é fácil nós pensarmos para dentro do género, pá, estou a falhar neste departamento, e se calhar não estás nada a falhar, muito pelo contrário. Falho, claro. Estás a deixá-los mais orgulhosos. Não, mas falho imenso, não tenho dúvida disso, e tento compensar muito quando estou presente. Não tenho dúvida que há coisas que eu falho. Então, nestes últimos meses foi brutal. Ainda chegámos há 15 dias e ainda estou aos papéis a tentar coordenar muitas coisas da minha vida, mas felizmente tenho as pessoas certas para me ajudarem a voltar ao equilíbrio. Luís, pá, isto foi ouro, muito obrigado, por esta injeção de paixão. Ainda bem que a seguir vou ao jiu-jitsu, que é para adorei vou usar a técnica da placagem, vou levar a tromba. Muito obrigado, acho que isto é que faz um bom podcast, é esta partilha e, acima de tudo, sentir essa vibração, que eu aqui já estava a ficar com as lagriminhas no olho. Eu também fui pai agora já vai quase fazer 2 anos, mas fui pai há relativamente pouco tempo, não é? Agora já estás a acalmar, e então tu dizes isso, eu fico... já estou a acalmar. Mas pronto, é claro, com as dificuldades todas, obviamente esta noção e esta sensação de família por nós criada era uma coisa que eu não tinha e que agora estou a ter. Portanto, também estou numa fase em que todas estas coisas ainda me dizem mais, não é? Dizem-me mesmo. Portanto, quero-te só te posso agradecer, e agradecer aos nossos lobos. De onde é que veio o nome dos lobos, sabes? Foi criou já há muito tempo, principalmente foi quando começou a parte dos Sevens e nos circuitos mundiais, começou a ser batizado pelos lobos, porque era o lobo ibérico. E ficou daí. Okay. E a partir daí ficou a conotação dos lobos, porque há sempre uma conotação de algum tipo de animal ou algum simbolismo para uma seleção. A Inglaterra tem a rosa, a Espanha é o leão, os romenos é o urso, então há assim... o urso é a Rússia, se não estou enganado. Agora não sei. Os romenos são o carvalho, que é o oak, a árvore. Faz sentido. A Escócia é outra flor, Gales também é. A França é o galo. França é o galo. Os Estados Unidos é eagle. A Argentina são os pumas também. Os pumas, é. Então, os Springboks. E fica então o agradecimento não só a ti, como a todo o vosso trabalho da Seleção Nacional, e que venham a usar também este trampolim, deste feeling, destas memórias, para criar novas memórias de futuro. E tu também, que apesar de ser noutro panorama, aliás um bocadinho subido em relação ao campo, a verdade é que esperemos que fiques, esperemos que continues então a dar o teu cunho pessoal aí ao jogo dos nossos miúdos. Eu adorei esta nossa conversa, senti-me em casa, senti-me que estava numa conversa completamente banal, e a falar daquilo que gostamos ainda é mais fácil, e achei espetacular a apresentação ter sido feita no fim. Portanto, acho que isso te dá um cunho pessoal e dá um mérito. E já agora estamos a falar com exato. Como é que eu falei este tempo todo? E já agora, este é um... Achei ótimo. E podia ser confuso que se eu dissesse Luís Pissarra, Luís Pissarra, que a malta já sabe, Luís Pissarra. Isto ainda é outra cena que ainda não falámos e que é engraçado. E que eu, quando este Luís Pissarra, que aqui está à minha frente, chegou cá, eu assim, adivinha o nome deste tipo? E ele... sei lá qual é que é o nome dele, Luís Pissarra, cala-te, estás a gozar. Enfim, pronto, malta, muito obrigado por este bocadinho também, façam o like e partilhem, já sabem, e todas as promoções, todas as informações dos nossos sponsors estão no nosso Instagram. Sigam também no nosso Instagram, Dicas do Salgueiro, e espero que isto tenha sido tão inspirador para vocês como foi para mim. Portanto, vão treinar, sejam felizes, e olha, já agora fica aqui o mote de... que desporto é que eu posso colocar o meu filho? Claro. Já viram que com profissionais destes as coisas são bem feitas, são bem delineadas, o trajeto desde a fase infantil, adolescente, pré-adolescente, seja o que for, é uma coisa bem delineada, não é só mocada como a malta pensa que é uma coisa bem treinada, bem estabelecida, e é um excelente desporto onde eles podem aprender valores que ficam para a vida inteira e acima de tudo terem 48 anos e parecerem ter 20. Né? Acho que é o mais importante de tudo. Exato, exato. Fiquem bem, um abraço. Obrigado, obrigado, obrigado. Muito bom.